E aí, antenados, aqui é o Jefferson e hoje eu vou trazer para vocês a análise do melhor fone de ouvido que nós já importamos da China. Esse daqui é o Xiaomi Mi Fone. Então vamos lá falar desse fone. À primeira vista, para quem já conhece aí de fones de ouvido, ele tem um design levemente puxado para o estilo da Grado. Quem conhece aí a marca Grado, é uma marca aí há muito tempo no mercado. Esse modelo aqui, ele segue esse mesmo estilo. Ele é feito todo em metal. Ele é feito pela One More, que é uma fabricante que fabrica quase todos os fones da Xiaomi. Pelo menos todos os fones da Xiaomi que eu coloquei a mão foram fabricados pela One More. E trazem uma qualidade de áudio fenomenal, ainda mais se levarmos em conta o preço que eles se encontram lá na China. Agora vamos falar do design do fone. Ele tem vários componentes feitos em couro. É um couro de alta qualidade, aí, visto em outros fones de ouvido na mesma faixa de preço. Uma coisa bacana desse fone é que ele tem vários componentes feitos em metal. Principalmente aqui na parte da alça, que é onde que segura o alto-falante, ela é feita de um metal bem robusto. Então ele dá uma alta credibilidade quando você pega esse fone na mão, porque vê que todos os materiais empregados nele são de alta qualidade. Isso é que agrega valor a um produto na hora de importação, que nem muitos smartphones aí chineses, quando você pega ele na mão, você vê que realmente a qualidade está para bater Samsung, Apple e outros no segmento. Aqui nós vemos a mesma qualidade já empregada nos outros produtos da Xiaomi. Eles são muito detalhistas, não tem nenhum ponto de defeito no design, de acabamento, e também tem alguns detalhes extras que me agradaram muito. Primeiro, o cabo é removível, você destaca ele dos dois lados do fone de ouvido. Esse cabo aqui é muito fácil de você encontrar no eBay e em outras lojas da China, caso você queira utilizar ele no computador, porque a extensão que ele vem aqui é uma extensão praticamente para você utilizar no dia a dia, no smartphone. Então, para você utilizar no PC, eu recomendo mesmo um cabo de 3 metros. E como ele vem com esse conector, que é padrão, que é o P1, né, que tem o P2, que é esse aqui, e esse daqui é o P1, que é um modelo um pouco menor e você encontra muito fácil na China. Outras coisas legais que vem nesse fone de ouvido é que ele vem um case bem robusto para você guardar ele quando não está utilizando, e ele vem com 3 pares diferentes de almofada. Tem essa daqui, que é a que mais vai agradar todas as pessoas, porque ela é grande, ela é uma concha bem grande, então ela não vai pegar em nenhuma extremidade da sua orelha, ela vai pegar em volta. Isso dá um conforto extra, assim, não tem como definir essa palavra, ela é extremamente confortável. E já os outros dois pares de almofada, ele vem com o mesmo material que esse daqui, que é um couro sintético, só que um pouco menor, daí ela já pega em cima da orelha, dependendo da pessoa, começa a incomodar a partir de 1 ou 2 horas de uso. Eu utilizei por 1 hora, ela já me incomodou um pouco. E a terceira parte de espuma, que é uma espuma simples, que o pessoal vai olhar que vai ser esteticamente a que apresenta o menor acabamento, mas para o dia a dia, ela é a mais confortável, que ela é do mesmo tamanho da couro pequena, só que ela é feita de espuma, e quando você coloca sobre a orelha, ela vai começar só a incomodar depois de 3, 4 horas de uso. Então esse é interessante. Pelo fato que essa daqui, que é a mais agradável, para utilizar no ônibus, que é o meu caso, ela chama muita atenção e ela não é tão esteticamente bonita. É gostoso de usar, mas não fica tão agradável usar dentro do ônibus, que todo mundo começa a olhar porque ela dá um volume maior no fone de ouvido. E agora, uma característica que não adianta você ter uma melhor qualidade de design se você não tiver uma excelente qualidade sonora. Aqui, eu utilizei esse equipamento no meu smartphone, que é o que eu mais utilizei, também utilizei ele no meu amplificador. Eu sou chato com fone de ouvido, tem vários modelos, Audio Technica, AKG, e eu utilizo um amplificador valvulado, então vou contar a minha experiência no uso geral de todos esses equipamentos. Para smartphone, ele tem uma boa qualidade de som. Se você tem já um smartphone da Xiaomi, ela tem uma equalização específica para esse fone aqui, que você tem um ganho aí em várias frequências de 20 a 30% e ele dá um realce, fica mais gostoso utilizando aquela equalização que vem pré-definida nos aparelhos da Xiaomi. Isso é um atrativo a mais caso você já tenha um smartphone da Xiaomi. Caso você vá utilizar em outro smartphone, ele é bem limpo em todas as frequências, ele tem um grave bem nítido, apesar de ser um fone aberto,
quem conhece já de fone sabe que tem fone fechado, o aberto e o semi-aberto. Esse daqui é um fone aberto, mas ele tem grave. Isso é bem difícil você encontrar num fone de ouvido aberto. Ele tem, apesar da caixa aqui não ter muita ressonância, ele tem bastante grave. Isso é interessante. O agudo ele é bem nítido, é um agudo bem sutil, ele não tem, não é muito estridente, que isso também incomoda às vezes, mas ele é bem equilibrado, o médio é equilibrado e o grave é equilibrado. Então um fone, como eu disse para vocês, foi o melhor fone de ouvido que eu já importei da China. Ele tem algumas frequências que ele é um pouco colorido, mas pro estilo de som que eu ouço, que é um rock com um pouco de metal, e essa parte colorida ela dá um realce nesse estilo de som. Talvez algum outro estilo aí isso não vai ser tão interessante, mas é um fone bem equilibrado. Para falar para vocês, eu comparei ele com o meu AKG K240 MK1. Então ele deu um patamar aí, ouvindo no fone de ouvido, ele deu uma fidelidade bem próxima ao meu AKG. Isso é muito interessante. E agora a experiência no amplificador. A experiência no amplificador foi totalmente inversa da utilizada nos smartphones, que eu usei em 3 smartphones e no amplificador foi diferente. No amplificador parece que esse fone é fechado. Ele tem muito grave. Eu nunca vi um fone aberto ter tanto grave. Ele tem até, chega a ser um grave até um pouco excessivo. Que você sabe quando um alto-falante ele vibra muito pelo fato do grave, você acaba perdendo algumas outras frequências de áudio, que é o médio e agudo. Então aqui ele aconteceu isso quando eu coloquei no amplificador. Eu tive que utilizar um pouco no equalizador para tirar um pouco do grave. Mas isso é poucas pessoas que têm amplificadores e que vão utilizar esse fone aqui no PC só com amplificador. Então o meu amplificador ele não é portátil. Mais uma característica interessante desse fone de ouvido é o cabo dele. Ele é um cabo bem construído. Na parte do conector P2 aqui, ele tem uma pequena mola, então ele não vai quebrar tão facilmente. Ele é feito todo em nylon, envolto em nylon. Só na parte do conector aqui para cima, que ele é feito só em silicone, mas é um cabo bem resistente. Os conectores são todos banhados a ouro, isso também dá um pontinho a mais para a fabricante, que é a One More. E aqui no cabo tem um extra, que aqui ele tem um microfone, então você pode atender a ligação tranquilamente, que isso daqui é bem bacana, você não precisa tirar o fone de ouvido para atender a ligação. Poderia ter um controle de volume, isso é legal também, só que aqui não tem, mas só de ter o microfone e o botão para o microfone, isso já é massa, porque quando você está ouvindo uma música, você não precisa tirar o celular do bolso para passar a música, você só dá 2 cliques aqui e ele já passa a música, isso é bacana. E agora, já que falando em volume, eu vou falar um ponto negativo desse fone de ouvido, que é um dos pouquíssimos coisas que eu tenho a reclamar. Como ele é um fone aberto, você ouve o som muito bem, só que o som que está sendo emitido de fora, você também ouve muito bem, e as pessoas que estão fora do fone ouvem sua música muito bem. Então esse é um problema. Se você está num ônibus, dependendo do ônibus, tem muito barulho, você está ouvindo a conversa das outras pessoas junto com a sua música. Isso acaba implicando uma coisa, você vai começar a aumentar o volume. E quando você percebe, você já está com o volume muito alto. E eu utilizei esse fone de ouvido aqui por umas 2 semanas. E quando eu percebi, ele já estava começando a prejudicar minha audição por esse motivo. Eu sempre uso ele dentro do ônibus. E acabo aumentando o volume. Quando vejo, já estou em 80, 90%. E a minha audição já estava ficando um pouco precária. Então eu dei uma segurada em utilizar ele no ônibus. E agora, o principal que faz esse fone ficar bem melhor. Esse fone aqui, ele custa R$320. Antes de eu adquirir esse fone de ouvido, eu estava meio com um pé atrás, porque R$320 eu consigo comprar de outras marcas já renomadas no mercado, Audio Technica, AKG, Sennheiser, e nessa mesma faixa de preço. E eu fiquei com o pé atrás, vou comprar um fone da China, que é desconhecido, e no mesmo preço de uma marca famosa. Mas quando ele chegou na minha mão, ele valeu cada centavo pago. Ele não fica devendo a nenhuma marca famosa, porque aqui você tem uma qualidade excelente aí que está batendo no mesmo segmento dessas outras fabricantes aí. Então um fone muito bom. Eu vou colocar para vocês o link aqui na descrição. Foi comprado lá na Banggood esse fone de ouvido. Ele não foi taxado, pelo fato que é fone de ouvido. Eu nunca vi um fone de ouvido ser taxado vindo de nenhuma outra loja. Ele é feito pela One More, que é a fabricante aí que fabrica quase todos os fones da Xiaomi, pelo menos todos os que eu utilizei, e é uma fabricante que me conquistou, e agora eu quero comprar os fones direto da One More, não One More B Xiaomi.
Então é um fone que valeu cada centavo. Eu recomendo todo o pacote dele e acessórios, que ele vem três pares de almofada, conector P10, adaptador P2 para P10, para você utilizar aí, no caso meu, que foi no amplificador valvulado. Ele vem o case, que é um case bacana, para você, tirou ele, você não vai deixar jogar dentro da mochila, coloca dentro do case, então é uma proteção a mais. E esse daqui foi a minha análise desse fone. É um fone que eu recomendo para todos vocês e que valeu cada centavo mesmo. Quem aí tiver um dinheiro um pouco a mais para comprar um fone bom, esse daqui é um fone que vai te agradar muito e só tem esse pontinho negativo ali que, dependendo se for um ambiente muito barulhento, tem esse porém. Então só fica nesse detalhe. Gostou do vídeo? Curte, compartilha, segue nós lá no nosso Facebook. Caso nós conseguimos cupom de desconto desse fone de ouvido e de outros fones de ouvido da Xiaomi, que nós sempre conseguimos, nós sempre colocamos de primeira mão lá e você consegue economizar 20, 30% do valor total. Beleza? Valeu!